Boa noite. Os indicadores demonstram certo relaxamento da população com os cuidados para evitar a disseminação do coronavírus. Com isso, o número de infectados cresce dia após dia. O Espírito Santo registra hoje 10.007 casos confirmados de Covid-19. O número de mortes subiu para 447 e 4.784 pacientes já se recuperaram da doença. A doença é transmitida por gotículas de saliva e catarro que se espalham pelo ambiente. Como até o momento não há um tratamento específico para a doença, é fundamental manter alguns cuidados, como isolamento social, recomendado pela Organização Mundial de Saúde, e higiene. Lave as mãos frequentemente por pelo menos 20 segundos com água e sabão, ou higienize as mãos com álcool 70. Utilize máscaras. Cubra com a parte interna do cotovelo, a boca e o nariz, ao tossir ou espirrar. Utilize lenço descartável para a higiene nasal. Evite tocar as mucosas dos olhos, nariz e boca. Não compartilhe objetos de uso pessoal. Lembre-se, cuidar de si é um ato de amor.